Daniel Portela, médico pediatra. Vamos falar sobre quadros virais de gastroenterites, ou seja, diarreia e vômitos, acompanhados de quadros gripais, nariz entupido, tosse, coriza, né? Quadros de gripes e resfriados. Que sim, alguns vírus podem fazer simultaneamente, né, infecção de vias aéreas superiores, ou seja, aqui, né, resfriados, gripes aqui, e num período paralelo, um período às vezes anterior ou posterior, no segundo tempo, tem também o mesmo vírus, a mesma infecção, manifestação com sintomas gastrointestinais, ou seja, diarreia, que é o mais comum, né, e vômitos também pode existir, certo? Então, essa infecção é causada pelo mesmo vírus, é muito comum no início, né, a criança apresentar um quadro, por exemplo, isso pode variar, né, começar com a gripe, mas pode começar com a diarreia. Começa com uma topografia, né, sintomas respiratórios aqui, nasais, tosse, e aí dura 3 dias, 4 dias, né, se estende por uma semana, e uma semana depois que começa um quadro diarreico, sintomas digestivos. Aí a criança vomita, começa com fezes amolecidas, há vários episódios ao dia, né, e vai também passar por mais uma evolução de sintomas do sistema afetado posteriormente. No caso aqui, exemplo da gastroenterite, do sistema digestivo que foi afetado no segundo momento. Então ela vai se recuperar novamente. E às vezes ainda com sintomas gripais. Então, um mesmo vírus, resumo do vídeo, um mesmo vírus, existem vários vírus que podem fazer isso. Vírus comuns, né? Até mesmo adenovírus, influenza, né? Alguns vírus podem causar as duas infecções, né? Eles têm tropismo, aproximação. O vírus ele se aproxima das células daqui respiratória e as células digestivas. Tá? E ele vai causar manifestação em 2 lugares diferentes, em tempos às vezes diferentes, espaçados de alguns dias. O que importa aqui é que o tratamento, na imensa maioria das vezes, ele é sintomático. Sintomas respiratórios, higiene nasal e hidratação. Sintomas digestivos é hidratação, o foco na hidratação. A criança vai comer menos, precisa ser hidratada, água de coco, um suco, foco na hidratação. Só hidratação, às vezes em 24, 48 horas já melhora bastante, os vômitos vão embora, aí depois de 2 dias, essa diarreia vai diminuindo o número de episódios, né? Vai diminuindo até desaparecer, demorando assim, às vezes 5, 7 dias para desaparecer, ou até um pouco mais. Os sintomas respiratórios também demoram um pouco mais para desaparecer, até podendo chegar a 15 dias, aí uma média, né, de 10, 15 dias para desaparecer completamente, né? É óbvio que essa criança, isso aqui merece uma avaliação, isso aqui não substitui uma consulta, mas é importante aqui falar sobre esses quadros que, aliás, nesse momento desse vídeo, no momento que está sendo gravado esse vídeo, pelo menos no local onde eu trabalho, estamos vendo um surto de vírus que fazem infecção em diferentes topografias. Esse quadro que eu estou citando aqui, muito comumente, né, em 2 tempos, e é o que está acontecendo, né? Passa de uma pessoa para outra, as crianças se contaminam, e às vezes esse vírus tem essa peculiaridade e vai repetir quadros muito semelhantes. Numa sala de aula, por exemplo, de uma criança, que todas vão ter quadros parecidos, tá? Então, se esse conteúdo foi relevante, se inscreve no canal, curte, compartilha, deixe nos comentários suas experiências, mais famílias podem receber essa informação.